Mas assim, quem morreu a primeira vez ou não? Não entendi. Galera, eu sou lento pra essas coisas. Não entendi mesmo. Quem perder sai. Não, beleza, vai. Quem perder já era. Quem perder sai da sala, é isso? Ah, entendi. Não, demorou. Bem, como normalmente eu sou o primeiro a sair, então eu vou ficar de espectador, beleza, pessoal? Beleza. Não, beleza, fechou. Tem alguém aí que não escolheu, né? Não, demorou. Mas eu acho que só tem nós aqui na sala agora, né? Se tiver alguém a mais para jogar que queira entrar, aí a gente faz isso. Aí o primeiro a sair, o primeiro a morrer, dá lugar pra outra pessoa. Não entrou, calango? Vamos fazer rei da mesa. O calango não entrou na sala. Vamos rei da mesa. O primeiro que perder então sai e vai dar lugar pro calango, é isso. O calango não conseguiu entrar, pessoal. Ah, eu tinha que espectar. Na próxima eu faço isso, beleza, pessoal? Realmente eu não entendi. Vamos lá. Não, fechou. Não, beleza. Demorou. Nossa, mó galera mesmo, né? Caramba, mano. Realmente não tá dando mesmo não, Clone. É, mano, mas é divertido, fala sério. Me deu risada, velho. Nossa, eu também, velho. A minha cabeça fica assim, ó.
Sabe aquele cachorrinho que fica no carro assim, fica balançando a cabeça? É, mano, é uma galera na sala. Sai de mim, sai. Ih, caramba, me matou. Uppercut. Ai, caramba. Errou, pegou, toma. Opa. Ó, assim já fica mais tranquilo, né? Com 8 pessoas é punk mesmo, mano. Nossa, velho. Nem sei o que dizer, sem reação. Ai, mano. Pessoal, então vamos lá. Rei da mesa funciona da seguinte forma: 2 pessoas na sala, 1 contra 1. Quem perder sai, dá lugar pro próximo, é isso? Beleza, então quem vai começar? Eu fico como telespectador. Tem como eu começar como telespectador ou não? Tipo, eu tenho que entrar na sala também pra jogar. Vai, o Clone e o Marcos. É, vai o Clone. O justo é o Clone. O Clone ganha pra caramba. Vai o Clone e o Marcos na primeira partida, beleza? Eu começo como telespectador. Onde que eu aperto pra ficar como telespectador, galera? No meu perfil. Acho que não precisa ser random, né? Tipo, é 1 contra 1. Tá, beleza. Deixa eu ver aqui.